O que significa isso? Significa amar aqueles que não merecem ser amados. Aqui está a marca registrada do cristão. Mas não é fácil. Por isso que cura interior não tem nada a ver com autoajuda. Por isso que cura interior não tem nada a ver com terapia do poder da mente. O poder da sua mente não pode curar o seu coração ferido e machucado. Ninguém pode, a não ser Deus, a não ser Jesus. E a Eucaristia é a grande certeza de tudo isso. É por isso que nós na Eucaristia recebemos Deus dentro de nós. Isso é amar. Amar é ter a coragem de entrar dentro do outro, do mundo do outro, da casa do outro, de comungá-lo. Ô meu irmão, minha irmã, amanhã nós vamos refletir sobre a importância do perdão na cura interior. Mas eu já antecipo para você um pedido muito sincero. Se você quer experimentar esse amor curador, esse amor renovador, esse amor restaurador de Deus na cura interior, tome a decisão de amar de novo. Isso é perdoar. Perdoar é amar aquela pessoa que não merece o meu perdão.